É, Boa tarde, galera do YouTube. Aqui é o Fernando Som, Rei dos Paredões. Em breve a gente está montando uma loja em Fortaleza. Aqui a gente trabalha com. A gente fabrica caixa de som automotivo. Esse modelo de caixa aqui, ela é deitada, certo? Ela está em pé que a gente está fazendo. Ela é para picape estrada. Modelo muito bonito, bacana, certo? Em breve a gente vai estar na capital com a loja, fazendo esses modelos de som. O próximo vídeo que eu vou postar com ela já terminado tocando, para dar continuidade a isso daqui. Falou aí, galerinha do YouTube.